Não, não é normal criança de qualquer idade roncar. Na criança menor, no bebê, o ronco normalmente é resultante da rinite do lactente, que é um quadro de congestão nasal que aparece logo nos primeiros dias até meses de vida, resultante da irritação de vias aéreas superiores no pós-parto. Ele deve ser tratado clinicamente e ele é benigno. Na criança mais velha, devemos estar atentos à hipertrofia das adenoides e das amígdalas.